Chamada para o atleta Leandro da Silva Lima Sais. Leandro da Silva Lima Sais. Atenção, Bruno Alexandre Xavier, Marcos Vinícius Oliveira e Ítalo Augusto Frota. Na apresentação, comigo, radialista Eder Freitas.
E no comando, o jornalista Júlio Samurai, editor do site Minha Guarda e jornalista da revista Grace Mag. É o programa de rádio Ação Combate Minha Guarda, do grupo Cidade de Comunicação. Atenção, atletas. Bruno Alexandre Xavier, Evolux. Marcos Vinícius Oliveira, Pico. Ítalo Augusto Frota, Evolution, que pareceu uma hora de luta. Última chamada para os atletas, Ítalo Augusto Frota, Bruno Alexandre Xavier, Marcos Vinícius Oliveira.